Fiz uma enquete lá no Instagram, inclusive me segue lá no Instagram se você ainda não me segue, tá? O link tá aqui embaixo, você vai direto pra minha casinha lá no Instagram. Eu fiz uma enquete nos stories falando se vocês queriam uma make de outubro rosa e vocês falaram que queriam sim. Eu trouxe uma make bem facinho, mas bonita. Pra quem quiser fazer essa homenagem também a esse mês aí de tanta luta, né? De muita luta, de muita coragem, de muitos toques. E aí nessa homenagem linda, nós mulheres vinha até de rosa hoje. Vou estar fazendo uma make bem facinho pra você também fazer essa homenagem junto comigo, tá bom, amiga? Deixa o like do amor se vocês gostam de vídeo da Natura. Estamos da semana toda com Natura. Então deixa o likezão do amor, se inscreve no canal, amiga. Tem mais 3 dias aí de vídeo, então fica por aqui com a gente, tá bom? Vamos começar essa make super especial. A minha pele já tá cuidada, tá? Eu já fiz tudo que tinha que fazer, passei os cremes, tônico e tudo mais. Agora eu vou estar passando esse blur aqui, ó. Primer facial, aliás. O primer facial que tá até na caixinha ainda. Vou estar passando o primer, ó. Todos esses produtos é lá da lojinha da Cintia Multimarcas, tá? O link tá aqui embaixo. Você sabe que ela tem uma lojinha virtual com os precinhos muito diferenciados. Tem muita promoção que não tem no catálogo, gente, essa é real. Então, se você quer comprar produtinhos da Natura com precinho bom, vai lá na lojinha da Cintia, que tem bastante coisa boa por lá. Ó, passei esse tantinho de primer. A Natura Una, muito rico, amiga. Estamos ricas. Vou espalhar tudo aqui com a mão mesmo. Esse primer, ele é muito cheiroso, assim, extremamente cheirosinho. Eu adoro ele. E ele é muito gostoso, sabe? A pele fica muito aveludada, assim, macia. Eu adoro. Eu passo em todo o rosto, gente. Se você quiser passar só na região T, também pode. Tipo, só um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, um pouquinho aqui nos poros. Pode ser também, mas eu gosto de passar no rosto inteiro. Vou ficar olhando para baixo às vezes, porque tem um espelho aqui embaixo. Um espelho lindo também da Natura, que assim você me enviou. Ó. Espalhei todo o primer, minha pele tá super gostosinha. Vou esperar ele agir um pouquinho. E vou falando da base que nós vamos usar hoje, que vai ser a base mousse, ó. Também da Natura Una. Base mousse, que é essa embalagem que eu amo, acho essa embalagem maravilhosa e linda. E aí, a cor que eu tô usando é o castanho 20, que sempre vem falando pra vocês que essa base. Cadê a outra? Deixa eu achar aqui. E essa base, essas duas da Natura, são as únicas que dão certo no meu tom de pele, por causa do fundo que elas têm, que é um fundo mais alaranjado. Porque as outras bases da Natura têm um fundo meio acinzentado, meio esquisito, meio rosado, sabe? Não dá certo com a minha pele. Já testei, não deu certo. Agora, essas duas aqui é o que dá mais certo. Então, se você é meu tom de pele, vai nessas, amiga. Vai nessas daqui, ó. A Emulsion e a Gold. Que ela dá certo no nosso tom de pele, tá? Por isso eu comprei logo as duas. Eu comprei as duas por conta disso. Porque eu não tinha base da Natura. Eu até tinha, mas não dava certo. Comprei pra fazer misturinha também, não deu certo. Aí eu comprei logo essas duas, porque eu sei que vai render, eu sei que vai dar certo. É que eu falo sempre, é melhor vocês comprar o que dá certo do que comprar o errado. E tem que ficar toda vez comprando até acertar. E é dinheiro em vão, gente. Ó, com o pincel Kabuki, que é que eu gosto de aplicar base mousse. Eu vou estar aplicando aqui em todo o meu rosto essa base. Ela é uma base bem consistente, ó. Ela fica como é que diz? Uma cobertura bem boa. Então, eu vou colocar só esse tanto. Porque a nossa make de hoje, vocês vão ver. Ela é uma make simples e bonita. Não é uma make rebocão, não é uma make. Aí é o estilo de make que eu gosto, pra falar a verdade, gente. Uma make mais simples, fácil de vocês reproduzir, né? E que fica bem bonitinha. Ó, mas essa base, mesmo com um pouquinho, ó, ela tem uma cobertura boa, né? Bom, vou espalhar toda ela aqui. Vamos lá. Parece que ela tá um pouco mais clara. Ela fica mesmo um pouquinho mais claro. Mas depois parece que ela vai se adaptando. Gente, a pele fica linda com essa base. Ela é muito bonita, sabe? E por ela ser em mousse, eu achava que ela ia ser difícil de espalhar, mas não é. Ela é muito fácil de espalhar. Eu adoro essa base, ela é maravilhosa. É a riqueza da vida. Parece que ela é difícil, mas não. Ela é muito fácil de espalhar e fica muito bonita na pele, olha. A pele fica linda com ela. E fica sequinho, sabe? Fica bem sequinho, bem aveludado, bem gostosa mesmo a pele. Pronto, fiz isso, amiga. Já passamos a nossa base, né? Deixei pra vocês aí a cor direitinho, castanho 20. É o que dá certo no meu tom. Vou limpar minha sobrancelha pra gente dar uma pequena arrumada nela. Não muito, porque eu tô até gostando da minha sobrancelha do jeito que ela tá, assim, mais natural.
Eu tô gostando dela assim, mais naturalzinha, sabe? Mas eu vou dar uma arrumadinha só pra ficar mais completa a nossa make. E essa base, ela é muito cheirosa, gente. Ela tem cheiro de perfume. Natura, né? Natura e suas fragrâncias, até na base. Vou pegar o lápis da Natura de sobrancelha, que eu amo, a Natura Aquarela. Ele tem essa escovinha aqui também na ponta, gente. Esse lápis, ele não arranca os pelos fora, não. Pode ficar tranquila. Eu tenho medo disso também, né? Esses lápis que arrancam os pelos tudo. Esse não, porque ele é muito cremoso. Ó. Mas aqui do meio pro final, só pra dar uma arrumadinha mesmo. Que eu tenho uma falinha bem aqui embaixo. Não nasce pelo ali. É muito cremoso, sabe? Por isso que eu falo que esse daqui vocês podem comprar sem medo. Porque ele não arranca os pelos fora, não, graças a Deus. Vou arrumar. Pronto, amiga. Eu gosto dela assim, mais marcadinha mesmo, tá? Aí vai de cada um, né? Às vezes tem gente que gosta menos, gosta mais só preencher mesmo. Eu gosto dela assim, mais marcada. De corretivo, hoje nós vamos usar o da Aquarela, que eu também amo. Castanho 20, 22 o meu, castanho 22. Eu gosto mais clarinho assim, pra poder dar uma iluminada nessa parte aqui, ó. Gente, esse corretivo, ele é muito do bom mesmo. Cobre muito bem, tem uma cor linda, ó. Uso há anos, esse corretivo eu uso bastante tempo. Vou colocar um pouquinho aqui embaixo da sobrancelha também. Porque assim, como a nossa make, ela é simples, vocês vão ver, ela é bem simples. Bom pra todo mundo fazer. A pele tem que estar bonita, entendeu? A make é simples, mas a pele, então... Comigo eu tô... Mas a pele tem que estar uma pele bonita, né, gente? Então, sem economizar aí nas coisas, né? Vou pegar um pincel aqui, esse daqui mesmo, ó. Vou esfumar aqui o corretivo. Dando batidinha assim, ó. Olha que bonito que fica. Vou trazer um pouquinho pra cá também o restante. O outro. Ó, só pra iluminar mesmo. E na sobrancelha eu vou passar um pincel língua de gato pra arrumar assim, ó. Contornar bem certinho. Assim, fica bem bonito, né? Super fácil, gente. Eu percebo aqui no meu canal que tem muitas meninas que ainda não pegaram habilidade, porque todo mundo sabe se maquiar, mas maquiagem é treino. Treino. Ainda não pegaram habilidade na maquiagem. Por isso também que eu venho com makes mais simples que todo mundo consegue fazer. Porque tem gente que insiste, que gosta de insistir, mas tem gente que não tem tempo pra ficar treinando o tempo todo, entendeu? Então, eu era assim, eu não tinha tempo também não. Hoje eu tô com tempo, né? Antigamente eu não tinha. Mas... Então, por isso que eu trago essas makes mais fáceis, porque daí eu sei que todo mundo vai conseguir fazer. Todo mundo. Ó. Passei aqui, esfumei aqui o nosso corretivo. Agora eu vou selar ele, vou colocar um pó um pouquinho mais claro, ó, da Natura Face, que é o único que eu tenho, que eu venho sempre com ele. Só não lembro o tom, gente, mas ele é mais claro, tá? Ó, peguei aqui um queijinho e vou soltar aqui embaixo. Aonde eu coloquei o corretivo mais claro, eu vou colocar o pó um pouquinho assim. E aonde não tá com esse mais claro, com esse pó mais claro, eu vou colocar o pó da cor da minha pele, que eu adoro. Esse pó aqui também. Também tem um pozinho mais escuro aqui que daria pra fazer contorno, mas você sabe que eu não curto muito contorno, porque o meu rosto já é fino, né? Então assim, ó, tá vendo? Eu passo um pó mais do meu tom, aí dá certo. Contorno eu gosto de fazer mais quando eu venho com uma make pele, sabe? Só pra gente ver resultado, melhor o resultado. Mas hoje pode ser só o pó mais escurinho mesmo. Já fica bonito, né, ó, a pele. Gente, essa base é maravilhosa. A pele fica muito bonita com ela. Dá uma dó de tirar depois. Dá. Ó, vendo a diferença aqui, ó. Mais claro aqui, mais o nosso tom. Aliás, do meu. Eu tenho mania de falar tudo nosso, né? Eu e vocês. Pronto. Agora, meu amor, chegou a hora da verdade. Nós vamos pôr os nossos olhos. Vou mostrar pra vocês a make que me inspirou hoje. Tomara que eu consiga fazer igual. Pera aí.
Ó, a make que me inspirou e eu vi que eu tinha um produto foi essa aqui, ó. Embora a menina, ela é bem clarinha, né? Mas eu acho que no nosso tom de pele também vai ficar bonitinho, olha. Um rosa embaixo, mas já puxando aqui um delineado. Então, eu espero que a gente consiga fazer pelo menos igual, porque essa menina aqui, ela é maravilhosa, né? Deixa eu ver se ela fez algum fundo. Eu acho que ela fez um fundo no olho. É, ela fez um fundo no olho bem clarinho. Eu vou ver o que que eu tenho aqui. Eu tava pensando até em colocar o iluminador como no fundo, sabe? Será que a gente lá é clarinha, né? Peraí. Ó, eu acho que eu vou pegar daquele quarteto que eu amo, esse daqui, ó. Eu acho que ele vai dar mais certo no meu tom de pele, que ele é mais queimadinho, sabe? Vou pegar um pincel aqui pra de fazer esfumadão. E vou aplicar em tudo aqui, ó, na pálpebra. Só pra ficar mais clarinho. Vamos ver. Fica mais bonitinho. Peguei de pincel, peguei um pincel bem fofinho mesmo. E com pouca cerda, sabe? Passando tudo. Porque ele é mais puxadinho. Ele é um tipo iluminador, só que ele é mais marronzinho, assim, sabe? Mais pro bronze. Aí eu acho que no meu tom de pele fica mais bonitinho. Ó, não aparece. A intenção é essa mesmo. É só uma coisinha bem sutil, porque o rosa tem que destacar. Ai, gente, esse mês é muito especial para mim, esse mês de outubro rosa, porque a minha avó, mãe da minha mãe, ela faleceu de câncer de mama, né? Também, na verdade, foi um conjunto de coisas, mas ela chegou a tirar os seios, foi muito sofrido, sabe? Ó, assim que ficou o fundo, até que gostei, assim, gente, foi meio que dia, né? Bonito. Então, eu faço esse vídeo com muito carinho, em homenagem à minha avó. Se você tem algum parente que, infelizmente, esteja passando por esse processo, ou que passou e virou uma estrelinha, né? Vamos reproduzir em homenagem a eles também. E outras pessoas também que passam por essa mesma fase, né? Vamos acreditar que é uma fase que, obviamente, a gente tem fé que vai passar. Pronto, fiz isso na pálpebra que eu gostei bastante. Vou tirar, esfumar esse pó que tá aqui embaixo. Sim, tirando o excesso desse pó. Eu abaixei um pouco a luz aí, se ficou melhor. Pronto. E agora vamos para o nosso delineado aqui embaixo, né? Cadê o lápis? Eu vou usar esse duo aqui, ó. Esse daqui é da Natura Aquarela, mas eu não sei, gente, se tem ainda no catálogo. Pode ser que tenha na lojinha da Cíntia, porque faz tempo que eu tenho ele, como eu disse pra vocês na outra vez, a Natura sempre tira as coisas do catálogo. Então, não posso dizer para vocês que ainda tem, porque faz tempo. Acho que foi os primeiros recebidos que a Cintia me enviou. Mas aí vocês dão uma olhadinha no site dela, tá? Que às vezes pode ter lá. Bom, vou começar já então. Vou começar aqui por baixo. Ela pega bem aqui no cantinho, ó. Sem economizar. Eu apontei bem o lápis. E vou até o outro lado. Ó. Sim. Rente a linha d'água. Eu acho que na foto ela até passa uma sombra. Mas eu não tenho sombra rosa. Vou ver o que eu posso fazer. Aqui tudo. Esse lápis ele é muito cremoso. E depois ela puxou pra cá assim, ó. Deu uma puxadinha assim. Juntou aqui com um pequeno gatinho. Assim. Tá dando pra ver? Ó, mais ou menos assim. Eu tô vendo aqui. É. Mas é uma coisinha mais reta. Deixa eu tirar aqui com um cotonete. Deixou mais reto. É. Eu vou tentar esfumar esse ponto final aqui. Não sei se vai dar certo. Isso, assim que ela fez. Também vou dar uma esfumadinha aqui na borda. Mais aqui. Ó.
Ela deu uma puxada assim pro canto. Foi. É que esse rosa dela é um rosa pink, né? É um rosa bem forte o dela. E ela ainda colocou a sombra, ficou bem, bem forte. Ó. Mas tá bom, pra mim tá bom, gostei. Deu certo. Pronto, amores, ó, fiz nos dois olhos. Agora eu vou colocar um lápis bege na linha d'água. Vou colocar esse daqui, ó, que ele é mais douradinho. Sujei minha mão. Ela colocou na linha d'água um lápis rosa mais claro. Só que eu não tenho. Então, eu vou colocar o bege mesmo. Muita máscara de cílios. Bastante embaixo, bastante em cima. Vou usar minhas duas máscaras que eu tô gostando de usar. Essa aqui eu tô gostando de passar embaixo. E essa é mais gordinha em cima. Então, eu vou passar a máscara e já volto, porque máscara demora. Ó, já passei em cima. Deu umas borradinhas, mas eu vou esperar secar. E depois eu venho com cotonete, ó. Passar embaixo agora, eu vou usar o outro. Vou usar o fininho, que eu tô gostando mais de usar ele embaixo do que em tudo. Esse daqui, ó. Tem que ser com cuidado, porque ele é curvado assim, ó. Tem que tomar cuidado. Olha só, gente, como que ficou com a máscara de cílios. Dá muita diferença, né? Também deu umas borradinhas embaixo, mas eu vou esperar secar. Mas o que dá o par aqui, tanto aqui, né, quanto na menininha lá da foto, é a máscara de cílios. Porque não tem nada no olho, né? Ficou muito bonitinho. Eu amei essa make. Ó, facílimo, né? Não tem nada. Mas tem um rosa ali que é nossa homenagem ao Outubro Rosa. Maravilhoso. Pronto, nosso olho é só isso mesmo. Ó, nossa puxadinha tá aqui, bonitinha. Vamos de blush. Vou usar o meu blush, né, inseparável. Cadê, gente? Meu blush mais que inseparável. O meu vinho 28, que eu amo. Vou colocar aqui tudo. Ele é muito bonito, bem pigmentado também. Tem que tomar cuidado com ele, porque ele é pigmentado. Ai, ficou linda, make. Eu gostei, vocês gostaram? Super simples. Falta o nosso batom. Eu escolhi um batom bem bonitinho, vocês vão amar, vai combinar com o olho. Um batom glitter, aquele batom lindo. Aí eu vou passar iluminador também. Vou passar esse daqui, ó, um pouquinho de iluminador. Pra iluminar a vida dessas pessoas maravilhosas que estão passando por essa fase difícil. Mas vai passar, amigas. Vai passar. Ó. Vou passar um pouquinho de iluminador. Ai, não tava seco ainda e eu tentei de tirar o rímel que tava ali. Esse iluminador, ele é muito bonito. Ele é sutil, sabe? Você consegue ir dosando o tanto que você quer de brilho. Eu gosto muito dele por isso. Porque tem vezes que a gente não quer tanto, né? Aí dá pra ir arrumando. Vai colocando o tanto que vocês querem. Olha. Que lindo! Pronto. E de batom, vamos com esse lindo aqui, ó. Só vou tirar o excesso de base que foi na boca. Eu tirei o excesso e vou passar esse lindo aqui da Natura Faces. É o batom líquido super brilho. Ai, ele é lindo esse batom. É um rosinha tão bonitinho, ó. Também não sei se ainda tem no catálogo, tá? Mas dá uma olhadinha no site da Cinti que lá deve ter. Ó. Lindo. Maravilhoso esse batom. Lindíssimo. Olha que lindo que ficou essa maquiagem, gente. Em homenagem aos nossos amores que estão passando por esse processo do Outubro Rosa, né? De tratamentos. Mas saiba que estamos aqui torcendo por vocês. Vai dar tudo certo. Em nome de Jesus. Que nosso Deus, que nosso Jesus venha com a cura na vida de vocês. Se tem alguém me assistindo que tá passando por esse processo, vamos crer, ter fé que vai passar, tá? Que nosso Deus, ele pode curar. Ele não mudou, ele nunca mudará. Ele curava pessoas na época dele, então ele continua o mesmo. Ele pode vir com a cura sobre vocês. E essa make super simples, super bonitinha, é homenagem a vocês, a nosso mês de outubro, com o Outubro Rosa. Vou dar uma limpadinha aqui, ó, onde sujou de rímel. Só pra tirar aqui os pretinhos que fica aqui. Aí aparece mais ainda os cílios de cima preto. Olha.
Vocês gostaram dessa make? Gostaram mesmo? Comenta aí se vocês gostaram. Deixa o likezão lindo do amor, tá? Se vocês se interessaram por algum desses produtos, olha a botinha da Cintia, o link dela tá aqui embaixo. Todos os contatos dela estão aqui embaixo, só vocês ir lá, chamar ela pra conversar. Vai no meu Instagram também pra gente conversar por lá. E é isso, minha vida. Um beijo no coração lindo, maravilhoso, cheiroso. Coração rosa aqui hoje também, eu coloquei em coração rosa. E a gente se encontra no próximo vídeo. Te espero amanhã, tá bom? Beijão e até lá.